Olha, eu não vou mentir, eu simplesmente adoro o jeito que eles lançam as coisas aqui no Blox Fruits. Na verdade, a maneira com que eles deixam vazar os lançamentos. Eles simplesmente colocam lá como se não quisesse nada e deixa as coisas acontecerem. Se você não tá entendendo o que eu tô falando, recentemente um dos administradores do jogo lançou um vídeo sobre o admin apelão, onde basicamente ele tem a conta dele, tá level 16 mil, e ele ficava tirando PVP com os players do servidor, e se as pessoas derrotassem ele, ele dava fruta, ele fazia uma brincadeirinha lá, e enfim, o vídeo dele, se vocês quiserem ver, vocês podem ir lá ver. E no começo desse vídeo ele fez uma pequena introdução, e nessa introdução foram vazadas algumas coisas que eu tenho quase 100% de certeza que elas vão vir no próximo update. O vídeo em questão é esse vídeo aqui, aonde a intro que ele fala, que ele basicamente dá uma breve introdução, né, sobre o que ele vai apresentar no vídeo. E aqui no começo ele basicamente meio que mostra uma introdução, né? A gente pode ver que é ele aqui, né? E aqui no fundo é a mansão, ele vai lá pedir toda aquela questão para se inscrever e tal. E aqui ele começa com o um trailer. E é aqui onde a gente começa a entender a brincadeira. No meio dessa troca de locais, se vocês forem espertos, vocês vão identificar algumas coisas, tá? Por quê? Ele meio que mostra ele correndo, mostra uma luta do Rip Indre e tal, mostra um pouco do spoiler da Race Awake, né? Porque a gente não pode, né? Aí simplesmente tem até o Kit Game, um dos maiores youtubers aí de Blox Fruits, né? É, tem a batalha aqui e ele simplesmente pá! Jogam essa imagem, que dá a nos entender que é uma ilha nova, tá? Eu ainda não vou dizer que isso é uma ilha nova e eu vou explicar para vocês depois. Eu quero mostrar mais algumas coisas para depois a gente jogar os fatos e entender o que de fato é isso. Mas simplesmente coloquem essa imagem na cabeça de vocês. Analisem muito bem. Continuando aqui, a gente vê uma outra imagem, que essa daqui tá nítido na cara o que que é. Uma factory. Então a gente já consegue, já entende que isso é a factory. Mas é uma nova factory? É uma factory que vão adicionar? É aí onde a gente vai colocar os fatos. Mas ainda nesse vídeo tem mais uma coisa que é muito interessante e que a gente precisa prestar atenção. Já num outro vídeo dele, a gente depara com essa cena. Ele pega para mostrar um pouco sobre o Party Hat, né? Que é o chapéu ali, aonde ele simplesmente tava falando sobre o evento de confete. E isso é uma coisa que eu não sei se foi intencional, não sei se foi algo que aconteceu sem querer, porque, pô, se tivesse acontecido sem querer, alguém teria visto e teria falado, né? Eu acho que foi meio que intencional para dar uma colherzinha de açúcar aí, tá ligado? Mas aqui a gente se depara com um item interessante, que é um item ali parecido com uma capa nas cores da marinha. Que eu confesso que acho meio estranho, né? Principalmente ele ser da Marinha. E por que seria estranho pertencer na Marinha? A gente sabe que aqui no Blox Fruits, os itens da Marinha, tipo, a gente é bem. A gente sente bastante falta dos itens da própria Marinha, né? É, que nós não temos muitos itens, né? Que a maioria é itens de pirata. Então, assim, a gente fica muito sedento e querendo esses itens da marinha. E às vezes eles estão querendo adicionar, né, itens novos. É, eu acho que, tipo assim, não teria como adicionar um item tão OP, mas é interessante a gente ter aquele, casaco da marinha. Eu não sei se foi algo que vazou sem querer, né? Tipo, algo que eles estão testando para ver se vão colocar ou não. Mas eu achei que era um detalhe importante a ser levado em consideração, né? Até porque apareceu ali. Mas o que eu tô querendo falar para vocês e conversar com vocês é uma das coisas mais importantes, uma das coisas que vem mexendo bastante com o pessoal, com a comunidade, que é a questão das ilhas, né? Se nós teremos ou não ilhas novas aqui no Blox Fruits. A resposta é sim e não. Uma das coisas que provavelmente eu tenho certeza que você não sabia era que o Blox Fruits teve sua primeira update, ou seja, foi lançado no dia 16/1/2019. Ou seja, daqui exatos um mês mais ou menos, nós vamos para 2, 3 anos de Blox Fruits. Então, o Blox Fruits já tá aí dentro do Roblox há mais de 3 anos. E por que que eu tô falando isso? Porque desde quando o Blox Fruits foi criado, essa ilha que vocês estão vendo, ela tá aqui, ela existe aqui. Ela não é uma ilha que foi feita com tantos cuidados, né? E por que que eu tô falando isso? Porque, como eu disse,
A gente vai ter novas ilhas, mas não serão adicionadas novas ilhas, e sim refeitas. Uma das coisas que eles mais levaram como prioridade na última update foi a reestilização, rework das frutas, tanto esteticamente, tanto que por habilidades. A gente viu tipo o caso da Gomo, a gente viu o caso da Light, da Bomb, várias frutas mudaram como elas eram e se tornaram muito mais fortes, além de ter uma estética muito mais bonita por si própria. Então, dá-se a entender que o próprio Bloxx Fruit está mudando, né? Eles mudaram o dash, mudaram a corrida, mudaram o pulo, então eles estão mudando o jogo e deixando o jogo mais bonito. Então, se nós formos pensar da mesma maneira que aqui foi adicionado há 3 anos atrás, a gente também pode entender que a ilha central, a cidade central, que era para ser uma das coisas mais importantes, que é Long Tao, né, que a gente tem até aquela cena do Bug, né, colocando o Luffy lá para poder, não é julgar, uma execução nele, né, na praça e tal, até bem aqui na frente de uma casa parecida com essa, só que ele tava, tipo, numa espécie de uma estrutura. Então, assim, a gente vê que é uma construção mais simples, né, tanto que, tipo, conforme o tempo foi atualizando, tipo, eu lembro que o level cap aqui era 300, então vocês podem ver que as ilhas, elas têm uma construção mais simples. Por exemplo, a Jungle, tipo, né, ela é uma construção muito mais simples. E no caso, a última ilha que foi adicionada aqui no primeiro mundo, ela não foi nem tipo assim algo que demorou muito tempo. Porque, pra vocês terem uma ideia, o Reino das Rosas, que é esse mapa, foi lançado no update 8. Ou seja, desde a primeira ilha tiveram mais 8 updates. E foi lançado no dia 23/11, ou seja, um mês atrás, praticamente, mano, tipo, 2 anos atrás, é isso? Nossa, eu já tô perdendo até a noção do tempo, mas foi lançado no dia 23/11/2019, e junto com o Reino das Rosas, foi lançado a Factory, né? A gente vê que a construção dos mundos são mais simples, e por que que eu tô frisando tanto nessa tecla? Porque é uma coisa que eu acho que automaticamente vai se acontecer com o Bloxx Fruits. Se a gente for dar uma olhada aqui, ó, e tentar chegar ali dentro, vamos ver se a gente consegue chegar aqui, ó. Vocês podem ver que dentro aqui do... Ai, caramba! Dentro aqui da Factory, as coisas são mais simples, né? E lá a gente vê, naquela imagem, uma Factory muito mais bonita, mais rica em detalhes, mais cartoonizada até mesmo, porque, tipo, a gente vê uma textura aqui mais, né? E, assim, se a gente for seguir a lógica, a última ilha que foi adicionada aqui, né, foi a ilha do crânio aqui, a ilha da caveira. E pensando dessa maneira, logo a gente entende que, tipo assim, aqui foi colocado mais detalhes. Então, tipo assim, teve o crânio, teve as construções aqui das casas, que elas são construções mais diferentes. Mas mesmo assim, demorou-se um tempo, né? Eu, por exemplo, quando eu comecei a jogar Bloxx Fruits, que foi no update 14, já existia a Ilha do Crânio. Então, não é algo, tipo, tão... Isso já faz mais de 2 anos. Então, existe há muito tempo essa ilha. E esse aqui é o terceiro mundo, né? Que foi o último mundo adicionado. E quando a gente já chega, logo de cara a gente se espanta na quantidade de detalhes. Por exemplo, a ilha inicial do terceiro mundo, ela já deve dar praticamente o tamanho de todas as ilhas do primeiro, e sem falar a quantidade de detalhes, tipo, as casas são bem mais bonitas, tem as coisinhas aqui na frente com barril, né, tem as pedras, ela tem uma ambientação melhor, né, tipo, ela parece até uma Long Tao em construção, cara, tipo, é que eu não conheço essa cidade aqui no próprio One Piece, né, mas a gente vê a construção dela. E comparado à última ilha, porque a gente tem as últimas ilhas adicionadas, por exemplo, olha a ilha da Big Mom, sabe? A colher aqui, com os sorvetes aqui, com as casas em formas de sorvete, com a cobertura, com a cereja. Então, assim, a gente entende que as construções que estão hoje em dia, elas estão simplesmente sensacionais. Sem contar a ride da Doug, né? Pra despertar a Doug, que tá muito linda. E essa é a última ilha. Olha as árvores, né? Você vê que as árvores, elas
tem mais detalhes, né? Ela tem mais partes aqui. Você, olhando as construções aqui, você entende, né? Tipo, o formato delas, a ambientação delas. Você consegue ver, tipo, que tem um capricho a mais, que tem um requinte a mais. Elas são mais cheias de informação. Então, é muito provável que aquelas imagens que nós vimos sejam nada mais, nada menos do que rework das ilhas que já existem. Então, é muito provável que o próprio mapa do Blox Fluids sofra uma alteração muito grande. Quando vir a próxima atualização, talvez a gente veja mais reworks. E, cara, isso é meio que, tipo assim, óbvio, porque se eles mostram vários reworks, tipo, várias imagens, meio que vai perder a graça, porque o mapa, se a gente, tipo, por exemplo, ver uma foto assim, a gente já consegue identificar muita coisa. Então é muito provável que eles não mostrem mais nada, porque se eles ficarem mostrando, eles vão perder toda a surpresa. Então eles já deram um gostinho de que vão atualizar alguma coisa referente às mapas, mas eles colocaram nessa questão, será que é um mapa novo? Será que não é? E como eu falo, eu não acho que eles vão adicionar um mapa novo e sim começar a trocar. Eu acho que eles vão trocar muita coisa aqui ainda dentro do Blox Fluids. E, cara, eu tenho quase plena certeza disso. Eu só não vou falar que eu tenho certeza, porque depois, né, a gente falou aí a gente acaba sendo errado. Mas eu acredito que, como eu disse pra vocês, eu acredito que eles vão começar a atualizar. Então vamos ver como é que vai ser. Provavelmente isso vai vir na próxima update, na update 18, né? Que é uma update que vem agora. A gente tá atualmente hoje no dia 20. Então provavelmente essa update, ela ou vai vir entre... ela vai vir entre dia 23 e dia 31. Eu não acho que ela vai vir ano que vem, mas eu tenho quase certeza que ela vai vir entre dia 23 e dia 31. E eu também acho que eles não vão ficar mais colocando tanto essa questão de data e batendo, martelando tanto na cabeça das pessoas, porque a gente sabe que da última vez essa questão deles colocarem data, colocarem as coisas, acabou dando problema. Eles colocaram data e a atualização 17.3 acabou atrasando. Então eu tenho certeza que eles não vão cometer mais esse erro. Mas aí, eu quero saber de você. Você acha realmente que elas são ilhas reworks ou que nós teremos sim novas ilhas adicionadas?